Lavaste as mãos com sabão e secaste-as. O quê? São só vegetais! Quem é que pediu só vegetais? Fui eu! Então, vamos falar sobre o assunto? O quê? O elefante na sala. Que elefante? O novo trabalho da mãe. Está na hora de corrigirmos alguns erros. Ajudem-me a trazer os super de volta à ribalta. Temos de mudar a ideia que as pessoas têm dos super-heróis e a mulher elástica é o nosso melhor plano. Melhor do que eu? Gosto do novo trabalho da mãe! Adeus, querido. Eu olho pelos miúdos, não há problema. Da Disney e da Pixar. Pai, eles querem que o façamos assim. Sei lá eu fazer assim. Porque é que mudam a matemática? Matemática não, é matemática. Estou? Olá, querido. Como é que estão os miúdos? Está tudo muito bem. Ela está a sofrer da adolescência. E o Zezé? Está cheio de saúde. Mas que... Nham-nham, bolacha. Não acredito. Bolacha. Ok. Isto é muito fora. Sabes que é de loucos, não é? Para ajudar a minha família, tenho de partir. Para corrigir a lei, tenho de acordar. Sabes, tem de ser. Para que os nossos filhos possam escolher. Obrigada, meu rapaz. Está na hora de voltar a ser incrível. Como estão iminente? O que é que isso quer dizer? Quer dizer fogo, Roberto. The Incredibles 2, os super-heróis. O raptor da ecrã interrompe este programa para uma comunicação importante. Veste, isto vai ficar esquisito. Eu vou já. Onde é que vais com tanta pressa? É bom que não te demores.